E a notícia da vez é que Lula está em choque. Tudo isso porque Bolsonaro está em primeiro lugar na preferência do povo e pode receber o Prêmio Nobel da Paz após ter agido para salvar os brasileiros em Israel. Confira e manifeste sua opinião nos comentários para ajudar o capitão a receber esse prêmio internacional. Agora que você assistiu ao vídeo, qual a sua opinião sobre o assunto? Comente, porque sua participação é muito importante para nós. Aproveite para compartilhar com todos esta informação e não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal para não perder as novas notícias. Obrigado por assistir e até a próxima!